A ideia aqui básica é que o bebop, assim como qualquer outro estilo musical, é uma linguagem. E como linguagem, ela pode ser abordada por uma semiótica. Então, foi pensando em termos de linguagem que eu desenvolvi essa abordagem. Então, em primeiro lugar, eu verifiquei que o fraseado bebop tem a seguinte característica: ele possui três elementos gramaticais, vamos dizer assim, principais na sua, no seu vocabulário, ou seja, na sua forma de expressão: o arpejo, a escala e o que eu chamo de aproximação cromática para uma go note, ou para uma nota-alvo. Além desses três elementos sintáticos, principais, você tem um quarto elemento que são os embelezamentos, que são triplets e outros recursos que existem para embelezar o fraseado. Além dos três elementos sintáticos e o embelezamento, você tem dois aspectos no fraseado que são o início e o final das frases, vamos dizer, como que você inicia e como que você termina a frase, né? Além disso, eu estou separando mais ou menos cada aspecto que eu mencionei antes, guitarra, escala, arpejo e aproximação, em três fases, tá? Eu vou tentar descrever essas fases assim conforme nós avançamos. Então, eu vou começar abordando a questão das escalas, que é a parte mais fácil para mim. Então, quando eu penso. E outra coisa, eu estou só trabalhando 2-5-1, que é uma sequência Dessas três básica em fases. jazz. Então, eu vou falar um pouquinho da parte de escalas. Eu vou deixar o metrônomo aqui em 70, bem tranquilo para a gente falar das escalas, né? Então, a escala que eu estou abordando é a escala bebop. Escala bebop menor, maior e dominante. Tá? Então vamos pegar aqui, por exemplo, um 2-5-1, só em Dó maior. Vou pegar esse 2-5-1 na posição 3. Ré menor com sétima, Sol com sétima menor e Dó na conclusão. Tocar cada uma dessas escalas e dominar seria a fase 1 desse trabalho. Então você tocar, vamos dizer, a escala menor de Ré, né? Ao longo de todo o braço. Pois aqui. Então, essa é a fase 1, dominar a escala ao longo do braço. A fase 2 é tocar as escalas já na sequência do 2-5-1. Mas ainda sem uma preocupação em tempo, nada disso, simplesmente tocar na ordem, né? Que nem eu fiz antes aqui. Dominante e maior. Eu estabeleci sete frases. Essas frases são divididas são em grupos de quatro notas sempre. Tudo aqui desenvolvido nessa técnica bebop phrasing é tudo em grupos de quatro notas. Eu desenvolvi grupos de quatro notas para que você possa depois intercambiar os inícios e os finais das frases, né? Vamos pegar, por exemplo, um exemplo aqui. Então, essa frase, o início dela começa explorando a escala bebop menor, depois volta usando a escala alterada, né? Finalizações. Finalização 1,
finalização 2 e finalização 3. Fá, Fá Sol, e aqui continuando de onde ali a gente não tinha posição, aqui a gente tem Fá Sol, aqui você pode ter vários finais, né? Você tem várias opções de finais de novo. Eu queria falar das aproximações. As aproximações são o aspecto mais interessante que eu acho que dessa técnica, porque cria uma sonoridade muito diferente, muito jazzística e muito exótica, né? A primeira etapa da questão das aproximações, e a gente vai sempre trabalhar em grupos de quatro, é você conseguir tocar essas aproximações no âmbito da escala maior, né, vamos dizer assim, no âmbito de das sete notas da escala maior, vamos dizer, de dó, né? Vou pegar ela aqui, né? Escala de dó. Escala maior, tá? E aí você, vamos dizer, quando você tem uma nota dó, você aproxima ela duas notas por cima e uma nota por baixo, sendo ela a última nota, né? Essa última nota pode cair no tempo 1, né? Tipo, caindo no tempo 1 ou no tempo 4, né? Que ficaria interessante também. Tem duas maneiras de tocar. E a ideia é você tocar para todas as notas da escala maior uma aproximação de três notas, né? Então eu vou mostrar o desenho de como que ficaria isso para todas as notas da escala primeiro, que seria, vamos dizer, a fase 1. Começando agora. A terça, que é o Fá, e a sétima, que é o Dó, que são as notas mais interessantes. Eu poderia fazer isso com a tônica e com a quinta, mas eu vou pegar a terça e a sétima, que são sonoridades mais interessantes, né? E aí você destaca elas e toca apenas a sétima e a quinta. Posição 3. Então essa, usando as três primeiras cordas. Vou expandir agora da corda 4 até a corda 2. Expandindo até a corda 5. E na improvisação, na prática de improvisação, o que vai acontecer, que já está acontecendo conforme eu estudo, é que a improvisação ela começa a se descolar dessa prática mecânica. Essa é uma prática mecânica que serve, ela tem uma função semântica, um pouco de fill in and flow, que é uma ideia que eu desenvolvi no meu trabalho de conclusão de curso na FACAMP, que é um pouco de preenchimento. É quando você, quando esgota o seu potencial criativo instantâneo, você faz uso desse repertório de frases interiorizadas para que em algum momento outra ideia desabroche dali. Então são ideias que estão na mão, são cartas na manga que você pode usar a qualquer momento, são recursos, né? São recursos
de agilidade, de improvisação para você utilizar enquanto você está criando motivos. Tá? Elas têm uma função basicamente de fill in and flow, embora ela soe muito melódica, ela não soe como preenchimento, ela soe como uma ideia melódica original. E ela é uma ideia melódica original, a única diferença é que você a praticou de forma a usá-la como preenchimento. Certo? Muito bem, acho que eu estou finalizando esse vídeo aqui. A ideia do vídeo foi só para não perder algumas das ideias que eu desenvolvi ao longo desse mês. E agora eu entro numa fase de trabalho diferente, que eu não vou tanto trabalhar com a guitarra, mas vou trabalhar mais com outros aspectos do meu trabalho lá com a escola. E tenho outras anotações no meu logbook, no meu logbook de guitarra que está no site que eu estou desenvolvendo. Obrigado por assistir e até a próxima.